sorriso no rosto, é sinal de bom gosto dentro do celular. Zema, seja muito bem-vindo, uma grande promoção pra gente comprar. A Zema está chegando pra você comprar mais e melhor. Vem pra loja, vem pra festa, pra você, por você. Dia 10 de fevereiro, grande inauguração Zema em Patos de Minas. Vale a pena esperar. Vem pra Zema.